Oi? Como que eu aprendi? Tô aprendendo agora. Salve, salve, rapaziada! Vocês estão bem? Estamos de volta com mais um vídeo. E hoje, galera, hoje eu trago pra vocês um triciclo cabinado, elétrico. Isso mesmo. Mas antes de começar, se você é novo por aqui, meu nome é Rodrigo. E aqui eu falo sobre mobilidade elétrica. Bom, galera, esse veículo aqui não é muito de mobilidade elétrica, mas é para entrega, isso mesmo. Entrega com zero emissão de carbono. Então eu tô aqui testando hoje. E vou passar para vocês mais informações sobre esse veículo, que é o triciclo Supercargo cabinado da Elemove. E vai subindo. Bora comigo. Vamos falar um pouco do triciclo. Aqui na frente ele tem um espaço de armazenamento, tá? Coloquei minhas coisas de filmagem aqui. Tem um espacinho considerável, dá até para entrar um capacete. Aqui tá meu capacete. Aqui embaixo tem a trava. Dá para ver? Eu posso travar, botar um cadeado. Essa daqui, galera, é a porta de recarga do triciclo. Aqui na frente eu tenho farol alto, farol baixo, a seta. Essa é bem barulhenta. A buzina, o painel, obviamente, né? O painel é bem simples, bem minimalista. Ele marca a tensão da bateria, ele marca também a velocidade e o nível da bateria aqui em barra, são 4 barras, tá? Aqui na frente, olha que legal. Esse aqui é o motor do limpador de para-brisa. Na hora que você aciona, ele tem uma única velocidade. E você tem que desligar na posição que você quer que ele fique. Desse lado aqui, ó, eu tenho a luz diurna. Os 3 modos de condução. Esse daqui é para ir para frente e a ré, tá? O interessante é que desse lado aqui você não tem o manete de freio, ó. Tá vendo? Onde seria o freio dianteiro na direita numa moto, convencional, ele fica ali na mão esquerda, tá? E aqui você tem o pedal de freio, que ele é só no freio traseiro. O freio traseiro é um freio a tambor. E o freio dianteiro, aqui do lado esquerdo, ele é um freio a disco. Tá, um freio a disco hidráulico, o reservatório hidráulico está aqui, fluido de freio, né? E ele tem uma trava, que é o freio de estacionamento. Então você pode frear, travar, e aí seu veículo não sai do lugar. Bom, galera, a primeira coisa que eu estranhei, o freio da frente é na mão esquerda, tá? Então na mão direita aqui você não tem manete de freio. O que estranha um pouco. E o freio traseiro, sendo no pé direito, é até que normal para quem anda de moto, ou até mesmo de carro, porque é um pedal igual de carro mesmo, a pedaleira, né, de freio. E também tem outro freio aqui. Esse aqui é o freio traseiro, tá? Ele é o freio de mão, tá solto. Puxei aqui, galera. Esse aqui é para ladeira. Quando você for subir, ele tem duas reduzidas.
Então ele ajuda bastante na subida. Se você precisar uma ladeira muito íngreme, é só acionar a reduzida. A iluminação aqui na dianteira, ele tem uma luz de LED e aqui ele tem uma luz halógena. Esse aqui é o modelo cargo. Bastante espaço interno. Ele tem uma capacidade de 600 kg de carga. E ele também abre aqui atrás, galera. Ó. Então eu posso abrir tanto pela lateral, pela calçada, ou por trás. Todos os triciclos da Elemove são fabricados aqui em São Paulo. Então eles têm bastante flexibilidade para se ajustar à sua necessidade. Esse aqui que estou andando agora tem um baú. Eles também têm outras opções, com caçamba, com food truck, sorveteria, entre outras opções que podem ser usadas em curtas entregas, também conhecidas como last mile. Então, pet shops, casas de material de construção, eles podem usar esse tipo de veículo e ele também pode ser utilizado em fábricas, para levar material de um lado para o outro, dentro da própria planta da fábrica. Uma coisa que eu achei legal e bem diferenciado é que a Elemove dá a opção de colocar painéis solares. E segundo eles, o painel solar pode aumentar a autonomia em até 40 km durante o percorrer do dia. Eles usam painéis solares fotovoltaicos de 340 watts. Fica embaixo, dá pra ver as baterias aqui, tá vendo? São baterias de chumbo de 60 amperes, galera. Então ela é 60 volts, 60 amperes. O bom desses veículos maiores é que você pode usar bateria de chumbo, o que acaba ajudando no custo, né, do veículo. A grande parte do custo do veículo está nas baterias. E a bateria de chumbo acaba demandando bastante espaço e peso. E nesse tipo de veículo você pode carregar mais baterias, né? Aqui, galera, ó, tá vendo que tem uma trava? Essa trava aqui, ela solta esse baú, então esse baú acaba virando. Eu não vou conseguir fazer isso sozinho, precisa de duas pessoas, tá? É mais para quem for carregar, por exemplo, areia e precisa descarregar. Então esse baú, no caso, não teria um baú, teria uma caçamba, né? E a caçamba ela levantaria para descarregar a areia, tá? Outro tipo de material que possa ser descarregado dessa forma. Aqui tem 5 baterias de 60 amperes, que vai dar uma autonomia de até 80 km. Quando o cliente quer mais autonomia, o que eu faço? Eu instalo mais um jogo de baterias de 20 amperes, que aí vai dar 60 amperes mais 20 amperes. É 80 amperes total, que aí vai dar até 110 km de autonomia. Bom, galera, aqui você não é obrigado a usar capacete, porque ele é cabinado, tá? Mas eu tava com o capacete aqui, vou mostrar pra vocês, pra fazer a filmagem em primeira pessoa. E agora eu vou fazer uma filmagem pilotando aqui. Soltar o freio. Ih, partiu. O pessoal tudo andando na contramão aqui. A velocidade máxima dele, tá? É de 35 km por hora. E que
No velocímetro marca 50, mas não é 50 não, tá? É 35. Fica sempre à direita, veículo lento. Cara, isso aqui pra fazer entrega é fantástico, cara. Porque a galera fala de last mile, né? Pra fazer entrega. Isso daqui dá... Se não me engano, galera, acho que são 600 quilos de capacidade nesse triciclo, cara. E chama muita atenção. Por onde você passa, as pessoas olham. Cara, esse retrovisor tá me matando, velho. Eu não sei quem que tá atrás de mim. Pô, fica aí, retrovisor. Mas ainda sou mais rápido que as bicicletas. Sabe do que as bicicletas aí, galera, ó. Preciso trocar a câmera de posição. Eu vou botar a câmera no capacete. É, pra vocês terem uma ideia melhor do que eu tô subindo. Essa região aqui do Pacaembu tem muita ladeira. Talvez ele sobe essa aqui já. Agora uma sobe, hein? Sim. O problema é que a minha mão direita é o acelerador, tá? E pra eu engatar reduzida, eu preciso parar, porque eu preciso tirar a mão direita daqui e engatar reduzida com a minha mão direita mesmo. Então isso acaba sendo um problema, talvez na subida, se você chegar a parar, porque não tá tendo torque suficiente para subir, você vai precisar parar e com a mão direita trocar para reduzida. Deixar bem claro aqui, pessoal, isso aqui é um veículo utilitário, não é um veículo de passeio ou um veículo para uso pessoal, tá? Tudo aqui é simples e funcional, não tem nenhum acabamento, é tudo na lata, nada de plástico ou borracha soft touch. Não tem nada disso, galera. Tava conversando com o pessoal da LMove antes de pegar esse veículo e um dos use cases que eles têm é de uma das prefeituras que utilizou um desses tipos de veículo aqui para subir nas comunidades, para retirar lixo. Porque nas comunidades as ruas são mais estreitas e um caminhão de lixo não passava. Então, como eu disse, galera, tem diversos tipos de aplicações, então vai da sua criatividade. Essa aqui é a roda traseira, galera. Vamos ver o tamanho dele. Ela é de 12 polegadas, tá? Um pneu 4.0, 12 polegadas. E aqui atrás, ó, é o motor dela. É um motor de 1500 watts e ele tem a transmissão a eixo cardan. Bem interessante, né? Dá pra ver ali no fundo, ó. Deixa eu trazer mais pra cá. Dá pra ver. O freio é tambor, o motor. Esse motor bem parrudo, viu, galera? Ele não é focado em velocidade final, tá? Ele é mais focado para torque. Aqui na frente, a gente também tem rodas aro 12 com pneu um pouco mais fino, ele é 3.75. Ali atrás a gente tem um pneu de 4 polegadas, aqui na frente 3.75. Aqui em cima, galera, a gente tem um rack, então a gente também tem a opção de colocar uma placa solar, tá? A placa solar pode ter duas funções. Ou recarregar a bateria, tá? Então a energia que é captada pela placa solar recarrega a bateria. Ou então, se você tiver um food truck, você vai acabar utilizando essa energia nos seus appliances, né? Que você vai ter aqui dentro, né? Sei lá, vai ter um micro-ondas, vai ter um inversor aqui instalado. E tudo que utilizar energia lá vai ser alimentado a partir dessa energia solar. Vai.
que é divertido pra caramba dirigir isso aqui. Tô perdido. Vou parar aqui pra me localizar. Sabe o que tá acontecendo, galera? Essa chave aqui, ó. Não sei porque todo mundo quer me dar um veículo pra testar. Me dá com a chave assim, com todas as chaves. Se eu perder, eu perco até a reserva, né? Então eu vou deixar uma só ali no painel pra não fazer barulho. Tirado. Essa chave aqui é o de ignição, tá? Ele tem mais duas, que é lá do baú. Bom, galera, para finalizar o vídeo agora, para quem que eu recomendo? Para empresas, acho que esse é o foco desse produto. Eu não cheguei a testar com esse veículo carregado, pelo menos as ladeiras que eu peguei aqui, eu não precisei engatar a reduzida em nenhum momento. Porém, claro, fiz um teste rápido e com a reduzida realmente aumenta o torque, porém com o aumento do torque, a velocidade é dividida pela metade. Então a gente vai ter por volta de 12 km por hora. Vou testar aqui a reduzida. Tá muito longe, tá vendo? É um veículo super fácil de dirigir, não precisa trocar de marcha, é só acelerar e frear. E por ter as laterais abertas, uma chuva torrencial, esse aqui não é o melhor dos lugares para se estar nesse momento. Mas eu acredito que vá com tranquilidade e uma chuva normal. E como eu disse, né, galera, é um veículo totalmente voltado ao trabalho, então não tem nenhum tratamento acústico. O barulho da chave estava me incomodando, eu acabei tirando a chave reserva, o que ajudou a reduzir um pouco o barulho. E quanto aos preços, galera, recomendo vocês entrarem no site da LMove, eu vou colocar o link aqui na descrição do vídeo, lá tem os valores de cada modelo, porém, como eu disse, cada modelo pode ser customizado para sua necessidade. Então entre em contato com eles. E claro, não esquece de falar que viu o vídeo aqui no meu canal. Bom, por hoje é só, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. E por hoje é só. Valeu! Veículo com baú. Então o vídeo de hoje vai ser sobre entrega elétrica. Isso mesmo, com zero emissão de carbono. Essa daqui é o triciclo elétrico da LMove e se chama triciclo cargo. Ixi, qual que é o nome? Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! Mano, esse retrovisor ajuda o retrovisor, cara. Ah, galera, entregando marmita, que legal.